Bem, gente, eu me encontro aqui na Avenida Raja Gabalha, aqui em Belo Horizonte, e hoje eu vou falar do Parque Avenida, que é uma expressão máxima da arquitetura imobiliária, no tópico salas, no tópico lojas, e o Belo Horizonte ganha um empreendimento que eu acho que só engrandece a cidade dentro do conceito do Belo Horizonte, da bela arquitetura, do resgate à bela arquitetura. Eu estou aqui com o Marcos Siqueira mais uma vez, que é diretor regional da Odebrecht Realizações Imobiliárias. E eu queria abrir exatamente, primeiro parabéns, né? Porque estou vendo aqui famílias, amigos, hoje, né, esse coquetel que confraterniza todo mundo. Mas foram 3 anos prometidos, entrega na hora certa. E hoje aqui, a partir de hoje, tem vida própria, não é isso? É isso aí. Nessa semana nós concluímos a entrega com as formalizações junto aos clientes, entregue no prazo. Acho isso uma conquista do empreendimento desse porte, né? Dificilmente você vê um empreendimento desse porte sem nenhum mês, nenhum dia de atraso. E nós estávamos aqui, acho que em novembro, fizemos uma exposição que era os ícones do decor, onde a gente mostrou ambientes decorados da sala. E hoje estamos aqui de volta, acho, para entregar realmente o empreendimento a todos os clientes, todos aqueles que são nossos parceiros aqui no Parque Avenida. Ô Marcos, citou aqui o meu telespectador, da dimensão aqui, são duas torres que congregam... Elas duas congregam quase 650 salas, um pouco mais de 658, e quase 50 lojas. Uhum. Né? Então, a gente trouxe isso daqui, são salas comerciais realmente, vão abrigar aqui pequenas, médias e grandes empresas, todas elas na expressão máxima do que você pode trazer para o seu cliente de conforto. A gente tem aqui estacionamento rotativo, a gente tem a entrada... São 40 lojas, é isso aqui? 40 lojas. Claro que algumas operações vão pegar mais de uma loja. A gente já tem algumas operações aqui fechadas. Estacionamento amplo? Pode falar. Estacionamento amplo, com algumas exclusividades também. Pessoal que vir aqui vai entender. A gente vai ter o valet comum, estacionamento em epox. Tudo que há de primeira linha, primeira qualidade no empreendimento. Você já tem carimbado aqui no Vale, o Vale dos Cristais, sim, que foi o primeiro empreendimento imobiliário de vocês. Sim, a Odebrecht Realizações começou aqui em Minas no ano de 2006 com o Vale dos Cristais. Teve na sequência do lado? Tivemos alguns empreendimentos no Vale dos Cristais, uma parceria nossa com a Anglo Road no momento, mas faltava para nós um cartão de visitas em Belo Horizonte. Né? E nós fizemos esse empreendimento que faz isso, é algo de que nós orgulhamos muito. Tem um diferencial aí, o que, que é esse contexto? Diferencial muito grande, acho que é um empreendimento que marca o skyline da cidade já é reconhecido por todos da cidade, quando passam, quando a gente faz alguma referência e conversa, falam, poxa, que belo empreendimento. Nós recebemos aqui clientes e amigos, alguns vêm aqui para conhecer, entender aquilo que a gente está fazendo aqui. Bem, hoje então é só alegria, só felicidade. Hoje é um momento de congregação, de festa, de entrega realmente, é um momento que marca o final da obra, né, propriamente dita, a entrega para o cliente, todo aquele sonho, esse é o nosso papel, essa é a nossa dinâmica, é isso que a gente faz, é sonhar o sonho do cliente, é conseguir entregar. Às vezes a gente busca sempre fazer a mais, né? Tem algumas coisas aqui que a gente buscou fazer a mais do que estava realmente primeiro planejado e acho que a gente conseguiu. Parabéns para você e toda a equipe, que não vão conversar com demais aqui parceiros dessa grande obra, inclusive quem faz e acontece aqui também, quem os compradores aqui desse belo empreendimento. Obrigado, Paulinho, mais uma obrigado, vez. Obrigado também. Túlio, Mani é igual o champanhe italiano, é mudo. Exatamente, é. Mani. Parabéns aqui por esse belo obrigado. Entrega hoje, todo mundo feliz aqui, obrigado, alegria. Obrigado pela presença de vocês também. Pararam até de chover, mas soltaram trovoadas hoje de exatamente. Celebração dessa entrega em 3 anos aqui, dessa beleza aqui que só agrega aqui a Raja Gabalha, a Belo Horizonte. E com visual para as montanhas aqui, né? Nossa assessora estava lembrando aqui que é um visual que agrega aí o contexto da... Que o arquiteto foi muito feliz, né? Porque ele juntou toda a beleza estética do prédio, da fachada, toda a tecnologia que tem no prédio com a vista aqui da Serra do Curral, juntando com essa praça, a praça de convivência, com esse paisagismo maravilhoso que a gente está sentindo aqui. E isso aqui hoje chama muita atenção, né? Porque é uma área muito grande, né? É uma área muito grande. Entretenimento. Era uma área ímpar, né? Dentro da cidade.
cidade, um terreno de 24 mil metros quadrados, que proporcionou fazer esse projeto com essa magnitude toda. Uhum. Então, eu acho que foi uma troca, né? Belo Horizonte proporcionou essa oportunidade para a gente e nós quisemos proporcionar para Belo Horizonte essa área aqui, gerando realmente essa beleza aí natural agora também aqui, mais esse ponto, né? Não é a primeira nem vai ser a última empreendimento nessa área imobiliária em Belo Horizonte. Ah, foi o primeiro. Foi o primeiro e tinha que ser marcante, então, né? Então... Não, o primeiro, dada essa dimensão, né? Dada essa dimensão aqui área, em Belo Horizonte. Nessa área de lojas e coisas. Não, chama Vale dos Cristais na área. Ah, sim, mas Vale dos Cristais é Nova Lima, né? Entendi. Belo Horizonte é o primeiro e quando nós viemos Vale dos Cristais para cá, nós tínhamos uma missão que era entregar realmente algo diferenciado no mercado, para poder se destacar no mercado e ficar realmente como um cartão postal da Odebrecht na cidade. Então, acho que BH recebeu, a gente vê pelo feedback do mercado que realmente o empreendimento é um empreendimento ímpar, todo mundo que vem, conhece, sente que o tem... O mix aqui algo... também promete dar uma vida aqui à Raja, não? Exatamente, as lojas aqui embaixo foram projetadas justamente para o cliente ter essa oferta de restaurantes, de outro tipo de serviço que podem ter aqui na loja, para não ter que se deslocar. Então, é um prédio autossuficiente, com vagas para visitantes. É todo, aqui ele tem tudo que quem tiver o escritório dele aqui precisa ter. Num vagas, escritório, né? Cara? Vagas para os visitantes, exatamente, o lobby imponente, toda a área comum aqui, o business center. Porque aqui vai ter uma comunidade de convivência de quantas pessoas? Dá para chutar aí, mais ou menos? Não, nessa comunidade aqui. Aqui um estudo que a gente tem é que vão circular aqui 3 mil pessoas por dia. Por dia? Quando o empreendimento estiver totalmente ocupado, 3 mil pessoas por dia aproximadamente. Garagem tem para todo mundo? Garagem para visitantes, garagem rotativa, né? Uhum. Para abrigar os visitantes, com uma operadora de estacionamento funcionando. Então, quer dizer, um prédio realmente aí para suprir a carência aí que tinha na região aí por um bom tempo. Faltou você falar do nome do arquiteto. Claro, Maurício. Dá os parabéns aí. Sim, Maurício Miranda. E o Júlio Torres, são da Torres Miranda, o escritório local, que foram os artistas aqui, foram premiados com o produto imobiliário em 2013, realmente estão de parabéns pelo produto que estão entregando, né? Souberam ter aí essa visão de conseguir fazer um projeto de sala de escritórios com essa fachada imponente que dá um ar de projeto corporativo, né, para os clientes que vão ter aqui o escritório deles, né? Então, estão de parabéns, estão mais de parabéns. Parabéns para a sua equipe aí, viu? Imagina, obrigado. A gente já ser parceiro da empresa em outros empreendimentos, entendeu? E ser pessoas sérias e cumprem com os cronogramas de entrega, essa coisa toda. E a localização dele também ficou um prédio muito chamativo, muito bonito, né? Um decor excelente. Quando eu conheci o empreendimento, eu fiquei encantada com a beleza do prédio, a localização, e quando eu conheci, eu vi o profissionalismo da construção, de tudo, e me agradou muito. Paulo Ferraz, a gente tem um pouquinho de história comum que passa pelo nosso querido pai João Lavar, colega de assembleia, aí várias legislaturas, Jorge Ferraz, de pai para filho desde 1900 antigamente. Paulinho, como é que surgiu essa parceria com a Odebrecht? Essa parceria começou da seguinte maneira: terminada a ação demarcatória, eu procurei todas as empresas, a maioria delas, empresas boas, para fazer, para vender ou fazer uma parceria na área. Ninguém quis. No terreno que você está falando? É, no terreno. O terreno era da família parceria. Da trade de vocês, qual é o nome dela? Trade Shop. Tá, ok. Então o que acontece? Aí apareceu a Odebrecht. E assumiu todas as pessoas. Eu fui muito leal, mostrei todos os documentos e, na verdade, eu queria firma de Belo Horizonte. Mas o Odebrecht foi inteligente, foi competente, assumiu e eu estou satisfeito de você ver a maravilha que está aqui hoje. Dessa parceria, vocês ficaram com quantas lojas e quantas salas? É, eu fiquei com todas as lojas. Por quê? Para não haver briga de comércio de montar num bloco uma coisa e na outra. Então eu fiquei com... E um troço muito importante, fiquei com as 92 vagas de garagem em frente para dar cobertura para os clientes, prioritariamente,
das lojas. E o que e o mix aqui da composição dessas lojas? Minha intenção é fazer banco de um lado, banco do outro, self-service de um lado, self-service do outro, desde que cada comércio traga gente para o outro, não concorra. Uhum. E tenho aí 2.000 metros para alugar para esse pessoal. São todos só para alugar, não tem venda? Não, não tem venda, é só para alugar. Né? E as vagas, eu acho que é um grande diferencial também para quem quer alugar exatamente... Não, Paulinho, eu vou ser honesto com você. Um empreendimento desse que não existe em Belo Horizonte, é o único, muito bem feito, belíssimo. Eu procurei o quê? Ter vaga de estacionamento. O Belo Horizontino, se tiver vaga de estacionamento, ele vai. E eu tenho 92 que nós vamos administrar, dando preferência para os clientes das lojas. Uhum. Ou seja, agora queremos não só atender a sala, que diga de passagem, Paulinho, eu quero atender a todas as salas para que ele não seja preciso sair dessa aqui de uma sala e ir para outro lugar. Não, ele vai comer aqui, vai depositar aqui, vai ter todo o comércio aqui. E as lojas podem ser integradas, né? Você tem na cabeça a metragem? Não, é muito. São 2.000 metros. Cada loja? Não, cada loja não. A área é total. Desculpe. Você tem até um nome aqui para o parque, né? Diferenciado para as lojas. Qual que é? Não, é... Parque Raja. É Parque Raja. Mas aí como é que é essa história? A metragem de cada loja? Não, o cliente vai escolher, porque aqui, pelo projeto da prefeitura, são 40 lojas. Tá. Mas você pode virar e fazer, ó, eu quero uma loja e meia. Uhum. Entendeu? Então eu acredito que vai dar umas 30 lojas, uhum. Entendeu? Sendo que na alimentação eu sou obrigado a ter num bloco 400 metros quadrados de alimentação e no outro também. Tá. Desde que... A nossa mentalidade é não ter concorrência entre um ou outro. Quem quiser fazer negócio com vocês, é através de... Da trade. É? Tá, os caras estão aqui, o endereço, né?